Tá. Pô, é, é que eu falo aqui, né, às, às vezes eu falo aqui e a galera enche o saco, né Que eu falo assim, pô, pra mim o Neymar jogou mais que o Ronaldinho Porque o Ronaldinho ele foi mais brilhante mesmo Mas foram aquelas duas temporadas ali, no máximo três O Neymar vem jogando em alto nível tem muito tempo É que é, que é, é diferente porque apesar de eles serem próximos assim O, o Neymar é de 92 e o Ronaldinho é de 80, né Sim Mas são fases distintas a... a a percepção de jogo muito pra gente também é, relati é muito relativa também à, à exposição na mídia, né? E hoje, tu consegue ver o que o Ronaldinho fez no PSG quando ele chegou na Europa. É verdade, né? Se não acompanharam aqui. Cara, bota. Pega no, tem o YouTube, né? É que a, tu consegue pesquisar se tu for atrás da informação. Mas hoje, as ligas francesas, tudo, elas vêm até ti, né? Tu não precisa procurar. Tu é bombardeado. Cara, bota Ronaldinho PSg PSG. Eu já vi vários cara, vídeos dele, é um mano. Absurdo, cara. E antes é um no, o Campeonato Francês não chegava até a gente, não né? passava. Então, é meio, é meio polêmico isso que tu falou. Mas é, porque, é que eu fico meio triste e saudoso pelo Ronaldinho, porque eu queria muito que ele. Mas será que, por que tu acha isso porque tu não viu uns bagulhos dele na época? Porque ah, o Ronaldinho. Eu, é porque eu porque sou queria, mais ver, velho. queria ver mais, mano. É, que eu queria ver mais. É, eu sim. também queria ver o Ronaldinho jogar até os 50, cara. Então. Mas na é... época que o Ronaldinho também tava aqui, tava, mano. O Ronaldinho é foda. Eu queria pra muito que vale. ter, ter visto mais, mais. Por que ele parou, ele parou no Novão? Ah, eu, eu, não sei, mano, mas eu falando de fora, eu acho que ele, ele foi falando, ah, tá bom. <laughs> é, quando ele voltou pro Brasil ele já tava no Milan ele já tava. É. No Milan ele já tava mais. Quando ele veio pro Brasil, ele, ele veio pro Atlético? Não, veio pro Flamengo, ele veio pro Flamengo. Porque assim, é... A gente fala, né? Ah, mas o Fulano, o Adriano, imperador, pô, que coitado dele, pá, que desperdício parar, sei o foi Coitado por quê? Desperdício por quê? Jogou pra pro nós, caralho. pra nós, a gente ia ser mais feliz vendo o Adriano jogar. Exato. Mas será que para ele era o que fazia ele mais feliz? Você viu a, a é. última entrevista que ele deu? Então, quer dizer, Falando às vezes. Disso. É, meu, tá louco, ele, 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 o Adriano, cara, ele decidiu parar. É o que faz bem para ele. Ele fala, pô, que desperdício, não é desperdício. Eu falei eu eu a minha dar. felicidade, é. né? Ele Foi. falou isso? Falou. É. Ele fala da, da felicidade aí dele. A, a gente é egoísta de pensar que o bom é que a gente se, se divirta com o cara. O Ronaldinho, ele ganhou tudo. O melhor do mundo, ganhou tudo. E ele falou, bom, pra mim. Pra mim é isso? Ah, mas podia ter ganhado mais, podia, mas pra ele estava tá, tá satisfeito, cara. Ele é diferente do que Ronaldo. O Ronaldo pode ganhar 10, que ele vai querer ganhar 11. Mas aí, o que, que tá certo e o que tá errado? O Xandão Ronaldo, que vai abrir mão de tudo por isso, tá errado? Não tá. Aí, o Ronaldinho, que não abriu, tá errado? Também não tá. Não tá. É a percepção é né? de cada um, né, é. Não tá, porque se eu tivesse no Pelapolência, polência já ia estar tá mal mala já. Eu falo, nossa, que esquece. Eu jogo muita bola. E, e o Cristiano, tá com quantos anos? Não vai parar. 36, tão cedo, eu acho. Cara, né? 36, Não vai mesmo. parar tão cedo esse cara. É. mestre de 34, 35. Você acha hum. que eles chegam jogando até que idade ah, o praça? aos tá é. 40. Assim. É? Ou mais. Tranquilo? aí. Se ele quiser, ele. Porque não estou dizendo no mesmo nível. né? No Corinthians ele joga com 60. Não, então, se, ele, se voltar para Brasil, se ele quiser voltar para Portugal, Cristiano Ronaldo, acho que ele não joga com 40, 41, 41, do jeito que ele é determinado, disciplinado? Com a condição que ele tem? Com o suporte que ele tem? O Lebron. Baita atleta também, tá vendo? O Lebron gasta fora do clube particular não sei quantos milhões de dólares com a preparação dele. Caralho. É, é o segredo dos caras, né? Mas o, o, o Cristiano Ronaldo falou que. Ele vai voltar pro Real? Como que tá a situação dele? Eu tava vendo umas fofoca aí falaram. Ah, eu, eu Real, falaram eu, que o PSG. Gente, agora é aquilo tá que a gente fica tá torcendo, montão. né? Eu fico torcendo <laughs> pro, pro Neymar sair do PSG e pra um, uma liga mais disputada. Falar agora surgiu um boato que uma empresa de transporte de carro foi buscar os carros do Cristiano Ronaldo na, na Itália. E aí? E aí já tô dizendo que foi buscar os carros porque ele tá indo não sei pra onde. Então, tá rolando, tá rolando as paradas aí. E tá rolando também que o PSG vai vir com uma parada absurda também. E vários o jogador do caralho, aí Messi, o caralho. Pô, será que vão colocar pra jogar? Messi Neymar Cristiano Ronaldo, porque eu vi que tava essa especulação. É, eu vi isso aí, Vai ter que ter dinheiro, né? Porra. E gestão. É verdade, né? Porque a gestão, principalmente, né? É porque lógico o, que Neymar, vai desse bagulho. o Neymar. saiu do do, do do Barcelona pelo projeto do PSG de dele ser o melhor do mundo também né. Dele ser o 10, é. ser o cara do time né. É. Que é aquilo que você falou né. Pô todo mundo quer. E é, aí, um aí criticam um o Neymar mais. porque saiu é do Barcelona. Pô, é decisão dele meu. Não, ele achou que era melhor para agora. Se ele fica no, PS, no no Barcelona e não é o melhor do mundo Os cara também tem gente que quer criticar. Não certeza. Quer dizer, haters que fala né.